Bom dia, gente. Eu tenho uma low rara em casa. Uma low linda. Como ela é linda. Minha princesa. Acabei de arrumar o cabelo dela. Vou ver o café da manhã. Tá bonita. Nossa senhora, olha a catarreira. Bonita, né? Minha filha. Agora tá começando o nosso dia. Vou tentar vlogar pra vocês o nosso dia de hoje. Olha que coisa linda. E o nenenzinho que tá com bronquite aqui, que tá toda cheia de tosse. Olha, ficou mais camiseta. Olha isso! A música canta assim! É a música da Lou, tá vendo, Sarinha? Tá, vou dar café da manhã, mas espera, vou abrir as janelas. Abrir janela, bebê já pisa, ó. Tá tudo correndo, bebê já pede comida. Me dá comida, me dá comida. Tá. Também tá pedindo comida e eu tenho que limpar o chão todo dia porque fica cheio de comida de gato. Ó, cheio de pelo de gato aqui. Não, aqui eu vou beber leite. O gato bebe só leite de manhã. Aí eu dou o leitinho pros gatos. Já acabou o leite. Acabou o leite. Meu Deus, não tem nem leite pras crianças. Ixi, já tem mais um leite aqui. Porque não tem o R1. O homem não trouxe o R1. O que a Lô faz? Essa é a foto. Essa aqui? Ah, tá, deixa eu fazer aqui. Então, deixa eu preparar o café da manhã logo. Aqui ela tá linda, né, gente? Assim, tomando café. Tomando leite, né? Na verdade, né? Café. Aí, o que eu vou fazer, gente? Porque eu acho que os gatos sobem aqui. Eu limpo tudinho os balcões. Todo dia de manhã eu tenho que fazer isso. Tem que limpar todos os balcões. Sabe? Tava pensando em comprar uma gaiolinha pra eles dormirem presos. Porque eles dormem solto aqui, meu. Aí eles ficam subindo em cima das coisa, né? Aqui é, olha aqui, ó. Ó, falando que ela sobe, tem pelo, tá vendo? Tem pelo de gato aqui, ó. Ah, amor, ela só sobe quando eu não tô, né? Então eu tenho que limpar tudo isso daqui: os balcão, as mesas, né? Só os armários ali que eu acho que ela não sobe, mas eu limpo também. Ó, tá tudo sujo. Tem que limpar tudo isso aqui. Aí eu vou ter, eu gosto de tirar tudo o pó daqui também, porque eu tiro o pó daqui todo dia, tá? Todo dia, porque eu não aguento olhar assim, ó. Às vezes no vídeo você não vê, mas tá tudo cheio de pó. Então eu gosto de tirar o pó todos os dias, tá? Aí eu já limpo aqui correndo e a gente daqui a pouco já tem que levar a Sara, tá? Não é aquela faxina, é só pra tirar o mais grosso, entendeu? E olha, tá tudo sujo já aqui. Então eu limpo a casa todo dia, gente. Então cansa mesmo. Eu tenho que limpar todos os dias, né? Então eu limpo por causa que quando cai comidinha no chão, Bel às vezes pega e come. Então a casa tem que estar limpa, sem pelo de gato, né? Pra ele não comer pelo. Então aí eu limpo aqui, mais ou menos, né? Porque a faxina geral é dia de sábado, né? Mas eu vou mantendo limpo, assim, limpando todo dia. Tá, aí limpei. Agora eu vou lá pra cozinha. Não, tô na cozinha. Nossa, acorda meio com sono. Tirar o pó daqui também. Tira o pó aqui. Tiro, limpo tudinho. Tá, então eu limpo todos os móveis. Ai, o Atashi Low Dice. Ok, ó, eu limpo até a janela também, tudo, tá, gente? É aquela faxininha assim que você tem que fazer todos os dias. Ai, o menino tá aqui com um gato, vamos passar por cima dele. Ó, aqui também nos brinquedos dele, eu tenho que arrumar isso aqui, porque olha onde é que tá. Então, uma baguncinha, precisa de arrumar, ó, precisa limpar. Meu gato, que faz bagunça. Abrir essa janela pra entrar um ar. Pintaram aqui, tem que limpar aqui, ó. Ai, meu Deus, que nariz é esse? Aí, ó, tem que limpar o chão, ó. Olha lá, olha aqui que o moleque fez, ó. Um minuto que você dá, ele vem cá, arranca só a salsichinha e joga o pão fora, meu. Ai, meu Deus do céu, mas. Ai, gente, o Biel dá o trabalho que a Sara e o José não deu. O Biel dá o triplo do trabalho que a Sara, o José e o Ricardo. Meu, ela tá vestindo a roupinha do uniforme já.
Hoje ela não vai de sainha, vai só de blusinha. Um dia sim, um dia não, sabe? Porque tem que lavar, né? Vou colocar esse aqui porque ele não comeu. Limpar a mesa. Tá, aí eu vou limpar aqui, ó. Tem pelo de gato, né, meu? Gato, ele tem que dormir preso, porque não dá, não. A casa tá limpinha, mas aí amanhece tudo cheio de pelo, por causa que o gato fica aqui pulando pra cá. Pano, tá, gente? Eu não vou mostrar, não. Vou passar o pano rapidinho. Vou colocar um pão bater também aqui pra hoje, pra vender. Acabar de limpar aqui. Que eu ainda, agora ainda é 8 horas. 8h10. A gente sai daqui 8h40. Então, ó, limpar aqui, né? Arrumar aqui. E depois a gente mostra quando estiver pronto. Agora é, falta 15 para as 10. E é assim, gente, todo dia eu limpo a casa. Levanto, como vocês viram, né? Eu dou café da manhã para as crianças, eu limpo a casa, tudinho. Depois eu acabo de limpar a casa, a cara de pau do Aquiles chega em casa. Sempre quando eu acabo de limpar a casa, ele chega. Por quê? Ele acabou de sair do serviço essa hora, Bate? Não. Ele sai 6 horas, 5 horas, aí ele fica dormindo. Ele fica dormindo no carro, aí depois que eu acabo de limpar a casa, porque eu tenho que fazer isso tudo de manhã, né? Aí eu limpo a casa todinho de manhã, porque é o único horário que o Gabriel deixa. Aí quando tá tudo limpinho, ele chega com a cara de bunda dele e entra sujando tudo de novo. Sabe? É, pimenta faz no nosso cu, quer dizer, né? No cu de todo lado. Então tá. Levei a Sarinha lá na escolinha. 5 para as 9, deu um estresse aqui, porque o Akira chegou e eu falei, nossa, mano, você não chega me ajudar, sabe? E aquela correria de manhã. Ele sabe que é aquela correria de manhã, mas não, ele sempre chega depois eu acabo de limpar, entendeu? Mas eu acho até melhor eu limpar, porque quando ele limpa, ele demora umas 2 horas para limpar a casa e não sai nada limpo. Sai aquela coisa cheia de cabelo, cheia de sujeira. E eu assim. Não tô me gravando não, gente, mas eu com 10 minutinhos eu limpo aqui embaixo e lá em cima, entendeu? Não é aquela demora, igual ele demora. Ele vai limpar lá em cima, ele limpa o nosso quarto, ele demora uns 5 minutos. O quarto da Sarinha demora mais 10 minutos. Ele é assim. Então eu preferi eu limpar. Só que é ruim porque eu preciso de ajuda em casa com as crianças e ele nunca tá, sabe? Ele tá sempre dormindo no carro, ele chega sempre depois das 11 em casa, porque ele fica dormindo no carro, aí ele chega, aí depois já tá tudo pronto, aí ele chega. Mas é isso, né? Eu preferia não estando mesmo, porque eu faço meu jeito, meu jeito. Agora, eu já limpei a casa, como eu disse, já que foi da manhã para as crianças, eu levei a Sara, fui dar voltinha com o Gabriel. Agora eu vou. Tô preparando aqui para fazer, ó, o joelho. Esse aqui vai ser joelho e tal, tá bem bonito. Aí eu vou fazer joelho de frango, tá? É aquela correria. Aí eu vou te falar, eu com o dinho pra fora, gente, porque o salário do Akira mal dá pra pagar o cartão de crédito. Porque aqui em casa a gente compra tudo no cartão de crédito, sabe? Tudo no cartão de crédito. A gente não compra no dinheiro, porque nunca tem o dinheiro assim pra você comprar. Você acha que tá no Japão, você tá numa boa? Não tá, não, filha. Tem que ser tudo no cartão de crédito, porque nunca tem dinheiro. Quando eu morava com ele, até que eu tinha dinheiro. Quando eu com aquilo, tem tanta conta pra pagar, meu. Então, assim, muitos filhos e tudo mais. Então, assim, paga tudo no cartão de crédito. Então, assim, o salário dele mal paga o cartão de crédito, né? Ele recebeu 200 mil, o cartão de crédito veio 210. Então, assim, o resto é o meu salário, entendeu? O meu dinheirinho. Da vendinha que eu faço. Então, assim, você acha que eu não tô guardando dinheiro pra mim? Não, eu tô trabalhando pra pagar conta. Pagar conta. A mensalidade da casa sou eu que pago. Água, luz, tudo sou eu também. O Aquiles só paga o trabalho pra pagar o cartão de crédito, sabe? Então, assim, eu tenho que me matar aqui trabalhando, meu, limpando casa, lavando roupa, fazendo comida pra nós, fazendo comida pra vender, cuidando das crianças. Tudo e me matar trabalhando, fazendo comida para vender, para pagar as contas, porque sem meu dinheirinho da vendinha, a gente não vive, não, não dá para viver, entendeu? O salário dele é muito baixo, ele trabalha muito poucas horas, entendeu? Então, assim, não tem sangue ou então não compensa, o salário é pouco, entendeu? Por isso que eu tenho que ficar fazendo as vendinhas, então, assim, por isso que eu parei de ficar fazendo vídeo também, gente, porque é muito corrido, sabe? Corrido mesmo. Agora eu vou montar os joelhos ali, né? Pra deixar crescer, vou depois assar, porque senão não dá tempo e eu não vou mostrar pra vocês não, tá? Porque aqui, olha que tava tudo arrumadinho. O Akira bota. Tem sol lá fora, mas ele coloca a toalha dele aqui dentro. Aí você sabe como é que fica, gente? Deus, aí depois ele me fala que fala assim, você é enjoada, você reclama demais. Mas, meu, tem sol, não precisa de. Tá vendo que tem sol? Olha.
A toalha dele fede, fede porque não bota no sol, entendeu? Ele chega e toma banho, aí em vez de colocar a toalha no sol, ele bota a toalha dentro de casa, sabe? Aí fica ele fedendo. Toma banho, vai enxugar e já tá fedendo, porque a toalha já tá fedida, né? Mas é isso, eu não lavo toalha todo dia também, não, tá, gente? Vai falar assim, é porque você não lava toalha do marido? Não dá pra lavar roupa todo dia, eu lavo roupa 3 vezes por semana. 3 a 4 vezes por semana. Depende de tantos dias que o Ricardo. Tanto de roupa que o Ricardo coloca. Vai falar assim, você fala demais, você reclama demais da Kira. Gente, mas vocês veem o carro dele, a situação que tá. Se eu deixar a casa do jeito que ele. O Akira vai montuando bagunça, meu. Aqui em casa não dava nem pra entrar mais dentro de casa, porque tanta coisa que ele coloca. Vocês precisam ver a bolsa dele. Eu fui procurar um colírio ali pra mim colocar no meu olho, porque eu tô com o olho ruim, olha só. Tô com o olho ruim pra caramba. Fui procurar o colírio e não achei. Eu acho na bolsa dele, eu achei um monte de coisa. Coisa desnecessária, coisa que não precisa, sabe? Ele vai montuando, montuando, montuando e não tira. O carro dele não carrega mais uma pessoa no carro por causa que tá cheio de lixo lá dentro, cheio de tralha. Aí você acha que é a coisa que eu... pra usar, não, é coisa de lixo mesmo, lixo que ele gosta de amontoar, lixo, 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 que nem ele traz pra casa aqui um monte de lixo, eu pego e jogo tudo fora, e coisa que não dá pra usar, gente, não dá pra usar, não dá pra doar, é coisas velha, velha mesmo, que não precisa ter, mas ele tem, sabe, tipo aquela xícara ali, eu vou tirar tudo pra jogar fora, aquela xicrinha de mini feia ali, tirar aquilo e jogar fora, ele gosta de trazer essas lixas e deixar em casa, sabe, aí eu jogo fora, ele faz tudo que é meu e eu jogo fora. Mas, meu, já tem tanta coisa pra me arrumar. E quando mais lixo colocar, mais coisa eu tenho que arrumar, né? Então, quando menos tem, menos coisa pra arrumar tem, né? Então tá bom, gente. É um desabafo e falando tudo mais aqui pra vocês verem que a vida é corrida. E agora eu vou arrumar aqui, fazer o joelho logo. E depois a gente se fala mais, tá? Deixei o pão ali, ó. Acabei de fazer o joelho. Deixei eles aqui pra crescer. Eu deixo fechadinho o forno, que ele tá quentinho. E, ó, olha só o que o Bel tá fazendo. Qual que você quer? Esse? Quer? Ai, meu olho tá cada vez pior. Ai, tá doendo. Tá, Bel. Dá um pro Bel, né? Agora 10h30. Vou tomar meu café da manhã. Olha. Ai, gente, meu olho tá ruim. Cafezinho com leite. Uma bolachinha de água e sal. Então é isso, depois tem que arrumar aquela bagunça lá. Ai, que bagunça. E cadê o seu Akira? Tá dormindo, dormindo. Tô ruim do olho, né? Nossa, eu vivo, gente, eu tô ficando doente direto. Vivo doente. Não sei o que é, muita canseira, muito estresse, muita coisa pra fazer, não tem tempo pra mim. Aí eu vivo doente, assim. Olha só como o olho tá vermelho. Ele tá ruim. Eu tô colocando esse colírio aqui, ó. Não tá adiantando de nada, não. Talvez eu vou ter que ir no médico ver o que que é isso. Ai. Mas é isso. Tomar meu cafezinho, brincar com eles, guardar aquela bagunça. E daqui a pouco fazer o Bel dormir pra fazer nosso almoço. Ai, o que que é isso? O que que será? Ai, calma, calma. Falta 5 para meio-dia, fiz ele dormir, que eu tiro um sonequinho de meia horinha. Aí nesse momento eu deixo o Josézinho, tem vez que ele faz atividade, agora ele tá assistindo o telefone. Vamos ver o que ele tá assistindo. Esses negócios assim. Tá assistindo isso e agora eu vou fazer o nosso almoço. E ainda falta colocar o pão para assar, né? Olha, nem cresceu tanto, mas já tá bom. Vou botar pra assar, ó, uns 20 minutos assa. E aí eu vou fazer nossa carne moída. Vou fazer carne moída hoje, tá? Com ervilha e essas coisas que o Gabriel gosta. Então, gente, é assim, esse bate e volta. Aí eu vou ter que terminar de fazer o almoço, pra dar almoço pra eles, pra buscar a Sara. E aí eu vou fazer nossa comida. É carne moída com quiabo. O Gabriel gosta de quiabo, então eu vou colocar. Eu acrescentar na minha carne é limão, tá, gente? Eu sempre gosto de colocar. Eu gosto da comida um pouco azedinha, né? E também. Sim, eu faço com abóbora. Gosto muito de carne moída com abóbora. E com legumes, né? Aí hoje eu vou tentar com quiabo. Vamos ver se vai dar certo. Meu quiabo, eu peguei esse daqui congelado já, tá?
né? Devido o limão que eu já coloquei, eu acho que ele não vai ficar babento, eu acho, né? Vou colocar mais criança. Não, para acompanhamento, não só para as crianças. E aqui, ó, coloquei, botei tudo dentro, gente. Milho, ervilha, até quiabo e até abobrinha, tá? Que assim é o jeito que as crianças comem, né? Se eu fazer tudo misturadinho assim, ó, fica colorido, saudável e gostoso. Já tá ótimo, já posso desligar. Eu tinha feijão congelado, mas eu não vou dar feijão pra eles hoje, não. Vou dar esse purê de batata aqui que eu vou fazer. Pra não tirar toda a vitamina da batata, eu deixo a água secar, depois eu coloco margarina e amasso. Um pouquinho de margarina e eu amasso. Não coloco sal, porque eles gostam, assim, com doce da batata. Boa, né? De alimentícia aqui no Japão tem. Só que eu gosto de usar o vinagre, tá? Eu coloco bastante. E hoje é sexta-feira, né? Então, aí depois eu quero fazer um pão pro Ricardo também. Aí eu coloco a água filtrada aqui, ó. Você apertou aqui, ó, sai água filtrada, né? Aí eu vou colocar água e deixo aqui ela de molho, tá? Depois eu enxago umas 3-4 vezes, né? Viro ela. Preciso de ver a sujeira que sai. Bom, ó. Uhul! Olha só que delícia. Depois deixar esfriar e cortar ele. Deixar esfriar e cortar ele pra colocar lá. E olha, ficou maravilhoso. Tem mais um aqui pra assar. Esse aqui é uma papinha do Biel que eu vou dar pro José e pro Gabriel, porque o Gabriel tá com anemia, então eu preciso muito de comer esse. É couve, brócolis, como é que chama? Beterraba, tudo quanto é coisa de vitamina, tá, Irene? Mais ou menos, ó, não coloco muito não, só esse pouquinho de margarina. Coloco lá dentro mesmo. Agora eu começo a amassar, ó. Eu posso dourar ela, gente, e deixar como batata frita, né? Eu posso deixar do jeito que tá aqui, eu posso deixar secar. Não precisa de amassar, é só eu passar na... deixa ele grelhar. Mas eles gostam muito grelhado também. Só que hoje o Gabriel tá gostando muito de purê. Então aí ele tá com um pouco do intestino preso, então eu tô fazendo esse daqui. Porque é mais fácil pra ele comer. Aí pra ficar mais gostoso ainda, você pode... Eu pode servir assim mesmo. Ou então colocar creme de leite. Coloca um pinguinho de creme de leite e bota pra assar. Sabe? Aí fica bem gostosinho. Mas eu vou deixar assim mesmo, porque ele gosta assim. Eu não quero botar tanta gordura. Como eu já coloquei a margarina, não preciso de creme de leite, ó. É super gostosa e super saudável, né? Agora eu vou servir o José e o olho continua assim, ó. O olho continua assim ainda. Vou colocar no pratinho do José, que ele gosta de comer assim, no pratinho do Mickey. Vou servir ele e depois eu te mostro. Aqui tá o pratinho do Jota, né? Tem um purezinho de batata. Coloquei aquele purezinho de brócolis, essas coisas que tá escondidinho aqui embaixo do arroz. E aqui tá a carninha com legumes, né? Agora é só dar pra ele. Enquanto isso, eu vou tirar isso daqui pra colocar o outro. Derrubei o copo ali, ó. Acordei o Gabriel, ele vem chorando. Deixa eu colocar o outro. Ai, meu Deus, tá com sono. Eu pedi copo. Ai, amor. Agora eu vou servir ele, já que ela acordou. Depois tem que cortar isso aqui, ó. E é isso, gente. É essa vida, essa correria. Vamos fazer aqui antes que ele beber comece a chorar mais ainda. Deixa o telefone e vem comer papá agora. Isso. Tá o salgado. Deu 22 desses aqui, assim, ó. Tá vendo? Bem grandinho, né? Tem dois pedaços. E aí, tá aqui. Então, agora eu vou limpar essa bagunça aqui. E já ir buscar a saída. Vim buscar a saída. Acabei de pegar ela 2 horas. Olha, tem formiga, né, gente? Estão aqui, passei aqui no parque um pouquinho pra eles brincarem, né? Porque criança não pode ficar só em casa trancada, se estressa. Aí passou só um pouquinho aqui pra brincar, embora guardar as vasilhas, dar banho, fazer um pedidinho de dormir, daqui a pouco ele vai ter que dormir de novo. Olha lá!
Olha lá, a professora tá levando as crianças já a pé também. Essa cueca caindo. Vamos ter que arrumar esse shortinho, né? Adoro ver eles brincarem, meu. Se eu tivesse tempo, eu levaria todos os dias. Mas eu não tenho tempo, eu levo umas duas vezes por semana, assim, no meio de semana. E não me assumi, eu levo também, sábado e domingo. E o Gabriel tá com uma coriza, meu, que não sara. Faz tempo que tá com coriza. E é isso. O meu dia tá quase acabando, né? Graças a Deus é sexta-feira. Gente, aí eu já fico pensando, nossa, já vai ter a segunda-feira, já vou ter que começar a trabalhar tudo de novo, vai. Na verdade, no domingo eu começo a trabalhar, só que esse domingo acho que eu não vou, porque a segunda-feira eu tenho o médico do Biel, retorno, fazer o exame do xixi. Segunda-feira eu tenho que levar ele. E já tá bom pra subir, ó. Mas, ó, tem que ficar de cima, porque o pititico é arisquinho. Que bonito!